No táxi do Neilton, o uso de cinto de segurança é obrigatório para os adultos. Mas se na viagem tem alguma criança, elas também ficam protegidas. A gente oferece, além do bebê conforto, a cadeirinha, com assento, né? Valdirene é mãe da Laura, de 7 meses. Nem imaginava que pudesse encontrar um táxi tão bem equipado em Goiânia. Ótimo! Parabéns para ele, né? E parabéns para a gente que pega um motorista preparado. De acordo com o Conselho Nacional de Trânsito, o CONTRAN, é obrigatório o uso de cadeirinha auxiliar, assento de elevação ou bebê conforto em todos os carros de passeio que transportam crianças de 6 meses a 10 anos de idade. Agora, essas regras não se aplicam para os veículos que transportam passageiros, como aqueles com peso superior a 3,5 toneladas, aqueles que são veículos de aluguel e também para os táxis. Mas o Neilton faz questão de ser um taxista diferenciado. Aqui no táxi dele tem de tudo, viu? Tem balinha, Wi-Fi grátis para até 5 pessoas. Enfim, ele, os passageiros podem usar. Tem desenho para meninada, mas acima de tudo tem segurança, né, Neilton? A gente visa trazer conforto e segurança para toda a família. Por isso, também a SMT não multa taxistas por não usarem os equipamentos. Mas se um acidente acontecer, aí sim a responsabilidade é toda do motorista. Os equipamentos não são cobrados nem mesmo na hora de conseguir uma autorização para rodar com o táxi. Não há previsão no decreto, porque o decreto é baseado na lei maior, que é o Código de Trânsito Brasileiro. Como não há, é desobrigado pelo Código de Trânsito, não há previsão no decreto municipal. Nos veículos escolares, os dispositivos de retenção também eram obrigatórios e deveriam estar de acordo com a idade e peso das crianças. Mas isso está suspenso. Agora, se você não se encaixa nessas exceções, fique atento. Crianças de até 1 ano de idade devem ser transportadas no bebê conforto, de costas para o motorista. De 1 a 4 anos, na cadeirinha adequada ao peso e à altura. De 4 a 7 anos e meio, no assento de elevação. Daí até os 10 anos de idade, já podem ser transportadas no banco de trás com cinto de segurança. A infração é gravíssima, com pagamento de multa, 7 pontos na carteira e apreensão do veículo até a regularização. E se o motorista não tiver a cadeirinha ou o bebê conforto, o passageiro pode levar a que tiver. Não é pelo fato de ser táxi que significa que não pode acontecer um imprevisto, um acidente. Então, a melhor forma é a pessoa que tem criança trazer a sua cadeirinha, o seu bebê conforto, o seu assento de elevação, que ele vai ser utilizado da mesma forma.